ruas de São Paulo. Porra, foi nas ruas de São Paulo. Eu fiz um Monza, apareceu a Maserati. Ruas de São Paulo. Rimas quentes, máquina de ponte. Peço ao pai que essa fonte nunca cabe. Hoje um forte abraço. Faço com a minha voz, tipo um gole e um maço. Tô de Michael Kors, Kors. E Prada. Tô com o Magrão. E o Prada. Pelas ruas de São Paulo. Pra quem vem ver um show de rap, tá ligado? Vai soltar o beat? Aí é no beatbox do Bob 3. Ó, trazer o índio mais pesado da tribo que seja essa batalha. É bom, porque a Levis que gosta aqui! Quando ela não sabe o que falar, ela fala, eu pisei aqui, então vou te pisar! Primeiramente você que vai entender, porque no lugar não coloca você. Eu grito mesmo, pra toda a rapaziada, é pra compensar todas as vezes silenciada! Mas gritando se parece uma panela de pressão! Ela tá cheia e quer estourar, você sabe gritar, eu também! Caralho, primeira vez que nós viu alguém que arranca grito com a panela que admitiu. Não, você não é sujeito homem. Por isso que quando eu ataco você some. Por isso que eu não preciso de microfone. O que você fala que a panela foi, quantas vezes eu passei fome? Mas não conseguiu rimar. Caralho, nem tem beat, você conseguiu desencaixar. Você sabe qual que é? Ela não faz um fim. Não sou sujeito homem, eu sou sujeito MC. Sujeito a tomar paulada aqui na minha frente. Pois toda a sua rima não foi componente. Você é sem postura e eu vou te julgar. A Levis que é sem gracinha e te bota no seu lugar. Barulho que gostou das rimas de AJ! Barulho para Levisca! Jurados em 3, 2, 1! Um voto pra cada! Aê! Vamos pra cima pra quem gostou das rimas de AJ! Mão pra cima, Levisca, não! Mão pra cima pra quem gostou das rimas de Levisca! Caralho. 1-0. O DJ voltou? Vamos contar as mãos então. Mãos para Levinsky! Mãos para Levinsky! Mãos pra quem gostou das rimas de AJ! Sobrou um pouquinho aqui, é isso. 1-0 AJ, certo? Quem terminou, começa! DJ JB Nelson. Vocês não estão ouvindo, mas é o Padrinhos Mágicos. Não, tá saindo, é que essa parte é baixa. Agora vai. Levanta a mão, olha, todo mundo com a mão abaixada!
Vai se foder, se tivesse o Krauk e o Kant, vocês estavam assim, né? O Zulu Cavani ter beat não pode. Ah! Bota esse cara no retorno! O Zulu Cavani ter beat não pode. Ah! Bota esse cara no retorno! Mata ele, carai! Mata ele, carai! É aldeia, carai! É aldeia, carai! Bum, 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 bum. Que eu gosto de gritar, meu mano, você não escuta. Pois é questão de um tatame, hoje eu tô na luta. Eu não vou gritar, vou só surrar e vou ser coerente. Até porque o que vai gritar vai ser minha rima na sua mente. Não é minha grita na minha mente. No máximo é você, que nem uma louca na minha frente. Ai, eu gosto de gritar. Já entendeu? Começa a se explicar! Realmente eu sou louca, por isso é poesia. A louca que chega aqui faz sem heresia. Você tá curtindo a sua maresia? Então hoje você perde para a tal da Tasmania! Não! Como assim a Tasmania? Você não é o magrão! Eu não sou o magrão! Não! Você não contou seu verso, sua improvisação! Eu faço isso aqui pra ser uma mensagem! E olha que eu adoro amassar esse personagem! Caralho! Ela que amassou o personagem, mas ela que falou que era a Tasmania de verdade! Eu acho que você tá perdendo a linha! Eu aposto 50 que você não é a magrinha! Não! Eu sou gordinha e sou gostosa! Pra calar a boca desse macho que só faz prosa! Eu sou realmente essa treta! Não sou mais Tasmania, a Levinska é o capeta! Ela tá achando que me deu trabalho! Ela quer amassar o macho despercebido! Você é o capeta? Nem tinha percebido! Tudo bem, esse é o interno! Você não percebeu? Isso daqui é o inferno! Ah, é parceiro? É que você me chamou de louca! Eu não amacho baixo, mas eu acho que eu sou a boca! Tá. É assim! Calma, antes de rimar, oh, cospe o pudim! Cê tá ligado? Cê é o inferno, cê é o capeta! Caguei no seu trono, pra mim cê é um Zé Buceta! Eu quero que você vai se fuder! Barulho para as rimas de AJ! Barulho para Levinsky! Terceiro round, tá bom? Vamos que vamos, galera! Eita porra! Levanta a mão, caralho! Ficando fica pessoal! É que fica interessante o que vocês querem ver! Pessoal, é que fica interessante o que vocês querem ver. Sangue! Até caralho, até caralho, até caralho, até caralho. Bum, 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 lá. Rimas em 3, 2, 1, rima! Eles gritaram, mano, ó que legal, como se isso ficasse pessoal. Não tem nada de pessoal entre nós, ela só tá forjando, ela sempre tá igual. Ela sempre vai fazer isso, e quando ela não tem uma rima verdadeira, apetitosa, ó, tipo Ben 10, ah, eu sou a gordinha gostosa! É 4, caralho, eu tinha mais 2. Me desculpa, eu me perdi entre os versos, tipo um Waze se ensina ou anda na rua. Você sabe qual que é, meu mano? Por isso que eu tomo de assalto. Me perdi entre os versos igual o Waze e igual a Levinsky no palco. Primeiramente, eu quero que você se foda. Por isso que agora, meu mano, eu sou desastrosa. Realmente, mano, eu tenho autoestima. Por isso que eu falo que eu sempre sou gostosa. Sou gostosa de rima e de ideia. Por isso que você não percebeu, você não fez nenhum seu papel. Parece que eu tô complementando o meu e o seu. Ei, não mandou 4 rimas, nem 4 versos e nem soube contar. Ok. Por isso, a Levinsky já tá pronta pra 20 deitar. Você não entende? Essa daqui que é a disciplina. Eu fiz... Esse é o Tasmania antes dele mandar rima. Não, é o Tasmania antes dele sair girando. Você tá mandando uma referência de um desenho que você nem tá acompanhando. Ai, eu sou gostosa mesmo. Autoestima é o meu fundamento. Quero que se foda a mina, porque aqui em cima o que conta é rima, não é site de relacionamento. Aí! Tô vendo aqui sem problema, mas tudo o que você fez foi julgar a vestimenta
e falar de relacionamento com a Ravena. Agora você não entende que nessa daqui eu sou sagaz. Eu perdi o primeiro, vou ganhar o terceiro. Por mim e pela Juju Tagai. Ah, que nem a Ravena ficou irritada. Então do nada você virou a Deolane. Tá querendo comprar o barulho da quebrada. Aê, vai se foder. É isso mesmo que eu tenho pra dizer. Você ficou brava que eu fiquei falando do relacionamento da Ravena, mas o relacionamento dela é com você. Se fosse, qual seria o problema e qual é a sua função? Até porque poderia até ser, mas existe um alvo e eu ainda sou sapatão. Agora que eu vou dizer, por isso que agora a Mara Rima é louca. Sabe por que eu falei da Ravena? Porque vão ser duas minas que vão vir pra calar sua boca. Ela não porque eu acho a Ravena muito boa de rima. E quando ela sobe aqui, ela representa muito as minas. Caralho, eu tenho alvo aí, eu sou sapatão. Vai pra puta que pariu. Isso você só mostrou sua cara, irmão, que você só finge estar com ele pra poder ganhar mais view. Isso daqui que fez é o microfone. Primeiramente, escuta a ideia. Mulher nenhuma depende de homem. Outra coisa, meu parceiro, essa daqui que vai ser a disciplina. Se eu subir na vida, não vai ser pelo alvo, e sim porque eu mando em minha rima. Caralho! Olha, meu presidente, eu vou abrir! Aqui, me respeita, porra, não preciso de homem, certo? Só tem respeito. Vamos que vamos! Barulho para as rimas de... Quem começou? A Jota! A Jota! Barulho para Levinsky! Jurados em 3, 2, 1! Um A! Pra cá, e agora, meu? É barulho e aê! Barulho! Quem gostou das rimas de AJ? Barulho! Quem gostou das rimas de Levinsky? Peraí, só pra confirmar. Levanta a mão esquerda, a direita, pronto, seu cotoco. Quem gostou das rimas de AJ? É levantar, não é gritar! Firmeza, pode abaixar. Mão esquerda, direita, pronto, seu cotoco. Quem gostou das rimas de Levinsky? Mantém pra cima pra Levinsky. Vou contar. Bob que vai contar, hein, Bob. A Jota MC. Segue lá. A Jota MC. É a frente que escutou. É a frente que escutou, pô. Esquece. Marido, não tem voto mais. Você vai ali atrás, hein? Não tem voto ali atrás, não. Aqui, ó. Conta a voto aqui, ó. É, mano. É a frente, pai. Escutou. O Bob tá contando, hein? 153, Levinsky. Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de AJ? Tava na frente, boa vez. Ei, chamou o Shura de ser, irmão. É, para meu. Ele é mais eu, semana que vem lá no mundo. É, os dois. Vai, Jota. 145. 153 a 145. Levinsky, próxima fase! 153 a 145. Nós é MC, nós tá fazendo de freestyle. Às vezes nós passa do ponto, porque é um bagulho com nós. Mas não existe treta nenhuma entre eu e o AJ e nem comigo e ninguém da cena, certo? A visão que eu quero passar é realmente pra entender, mano. Mulher não precisa de homem pra nada, assim como vocês não dependem da gente pra nada, entendeu? Todo mundo, cada um faz seu corre. Então é nóis, mano. Ei, amor!
calma aí, rapidão. Se alguém se sentiu desrespeitado, eu peço mil desculpas, porque meu papel é só rimar, tá ligado? Eu ouço um ataque, eu respondo, na mesma medida. Então tamo junto aí, rapaziada, quem gostou e quem não gostou também. Ruas de São Paulo, porra foi nas ruas de São Paulo. Eu fiz um Monza, apareceu a Maserati. Ruas de São Paulo, rimas quentes, máquina de ponte. Peço ao pai que essa fonte nunca cabe. Hoje um forte abraço, faço com a minha voz tipo um gole e um maço. Tô de Michael Kors e Prada, tô com o Magrão e o Prada. Pelas ruas de São Paulo.